Tudo bom, minha camarada? E a mãe do Javi? E a mãe de Javi? Como é o nome do senhor? Eu sou conhecido por Raimundo de Grandão, mas meu nome mesmo se chama Raimundo do Nascimento Moura. Como é o nome desse lugar aqui? Olho d'Água da Bica, conhecido, famoso Olho d'Água da Bica, aqui, fica aqui onde eu moro. Aqui nós estamos próximo da universidade? Próximo à universidade, fica aqui, olha. Estou vendo bem pertinho aqui do bem senhor. Bem pertinho. E próximo do famoso letreiro de Cuité, né? De Cuité, se encontra ali o letreiro. Aqui próximo. Seu Raimundo, o senhor nasceu aqui nesse lugar? Nasci e me criei, estou com 66 anos aqui nessa região. O senhor sempre foi um homem da lida do campo? Da lida do campo, nasci e me criei no campo, mexendo com o bicho, arrancando toco. É toda a qualidade de serviço que o homem procurar eu fazia na minha vida, e se brincar ainda faço, até caivão fui fazedor de caivão. Foi, rapaz. Tudo foi serviço de campo. O senhor foi vaqueiro da lida do gado, de pegar boi do mato? Ainda A minha vida de andar a cavalo, eu não me considerava nem vaqueiro, a minha vida de andar a cavalo era o seguinte, naquela época era a minha profissão e de um bocado que tinha por aqui, porque não existia carro para a gente mexer com gado, aí era tudo pelo pé. A gente, para vir um boi para o matador, tinha que buscar a cavalo. Se era para trancar no mato, tinha que ser a cavalo. Eu andei por muitos cantos, puxando gado aqui para Cuité. E foi, sossego, foi boiadeiro da estrada, da estrada, conduzia boiada. Carreguei gado de Baraúna para aqui, carreguei gado de sossego para a matança de Cuité, carreguei gado de Santa Cruz, do Rio Grande para aqui, de toda a região. A gente tangia lá pela Lagoa do Cotovelo, por todo canto eu peguei gado. Lá pro Justo de Souto, eu também trouxe gado de lá pra cá. Eita, lá do ali naquela região eu só tive contato mesmo com Venâncio Severiano. Venâncio. Chico das Lagoas, Pregentino. E seu Clóvis, eu conheci o pai mais... de Major, né? Seu Clóvis. Olha aí, Major, conheci um cara que conhece a origem, viu? Eu conheci seu Chico das Lagoas, eu tive de comprar dois garrotes a ele e fui buscar lá. Foi buscar lá? Eu pra aqui? Trouxe de lá não, pra não, trouxe pro Bom Sucesso, pra Casa Grande, lá de, que era de Zé Antônio. Lá de São Brigado, eu comprei dois garrotes a ele e fui buscar. Quando chegamos lá em Zé Vieira, lembra da bodega de Zé Vieira? Demais. Eu comprei uma barra de doce, eu acho que ela tinha uns 2 quilos pra eu comer, mas a Ademar. A Ademar disse, como é que nós leva esses bichos? Eu digo, mascarado, você toma conta de um e do outro. Daqui para de noite nós chegamos em casa. Zé Vieira é lá na Papa Fina. Justamente, a gente ia para lá. O Alonso Cecia Costa, minha amiga. Olha aí, esse cara conhece Zé Vieira. Agora faz muito tempo, né? Faz muito tempo. Faz muito tempo. Então seu pai era pecuarista, homem do campo. Pai também era do campo também. Criava o pobre, gado, a plantava. Profissão de pai era mexer com gado também. Mexer com gado também. Nós nessa vida. Então já vem de longe a tradição. Já vem de longe, porque eu sou filho dele. E meu pai me conta que andava com eu, amontado na garupa de um cavalo, ele tangendo o gado, as mãos do meu pai, os braços eram bem grandes, ele me segurava assim por detrás, e eu agarrado assim nele por trás. E era gurizinho, na macineta da célula do não, pai. Não, ele botava na garupa e me segurava assim com a mão. Já trouxe a raiz. É raiz, rapaz. A gente que é criado nesse meio de vida assim, né, nessa vida. Eu me sinto feliz, porque na minha época nem estudo, não é que eu seja como se diz, não existia.
Mas na minha época até os estudos eram muito poucos para a pessoa procurar. As oportunidades. A gente trabalhava muito, quando tinha um que gostava de estudar, era raro ter um que se dedicava aos estudos. Aí o camarada, quando ele ia chegando em casa, o cara dizia, pio, vagabundo já vem chegando. Vai ver. Chamava de vagabundo. O estudante. Mas por que era que se chamava de vagabundo? É porque aquele não trabalhava do tanto que a pessoa trabalhava, aí ele se dedicava ao estudo. Para nós fez muita falta e para ele foi uma boa. Só que na época não existia emprego. Entendi. Entendeu como é que era? Como é. Hoje em dia quem não tiver estudo, não tem nada. Não. Mas é. Antigamente o maior estudo que tinha era a coragem de trabalhar. Era a coragem, era a líder. Era, porque não tinha negócio de governo, sei. Não tinha essas coisas. Não tinha nada, não tinha recurso de nada não. É. Me diga, o seu pai tinha quantos filhos? Tem quantos filhos? É, houve oito filhos. Oito quatro filhos. Homens. Opa! Tá boa! Aí, foi, quatro homens e quatro mulheres. Tem mais algum outro que optou por essa vivência? Nenhum. Nenhum? Só teve um. É. Que trouxe essa, a vivência cultural do pai. O mesmo ritmo que meu pai fazia, só ficou eu. Só sou ficou o mais velho, eu não tenho estudo. Sim, não tem estudo. Eu não tenho estudo. E em muitas profissões sou quase formado. Por causa que eu, da minha parte, eu não tenho vergonha de dizer. Eu tenho um bocado de profissão. Graças a Deus. É. Aprendeu na lida? Na lida, sem estudo. Aprendeu fazendo. Eu trabalho na agricultura, trabalho em serviço de campo, eu trabalho com couro, com sola. Com sola. Eu faço uma sela, eu faço um gibão completo. Agora, a minha trabalhada, eu não me dedico tanto, por causa que é mais... Alguma coisa que eu faço é só de encomenda. Porque entendi. Hoje em dia a coisa que aparece para o camarada comprar nas lojas é tão fraco que o senhor não tem condição de fazer um troço para competir com aquele troço. Entendi. Que foi comprado porque na loja. Porque lá é barato, é ruim, é porque barato, é o seguinte, mas... Olha, a bola de uma cela hoje, ela toda de couro, para o camarada fazer ela, começar ela doação e fazer ela para ela ter aturação, ela fica em torno de R$1.000 e para o senhor fazer, hoje ela não... Existe essa desvantagem. Essa desvantagem, porque a bola de uma cela hoje, para o cara fazer ela garantida doação, toda em couro de boi, ou coberta de calmução, ou com couro de bode, ela fica hoje mesmo para a pessoa entregar ela em torno de R$1.000. Então, sim. Em torno de R$1.000, mas aí o senhor chega na loja, o senhor encontra quase do mesmo jeito, pelo menos o formato dela, sei como o senhor é. Encontra, dá para comprar por 500. Tá, aí quem não procura qualidade e procura quantidade, não deixa de comprar duas celas por R$1.000 para empregar R$1.000 só numa. Até porque muita gente nem sabe da nem diferença, sabe. Né? Então, só que eu fiz é natural, só de couro, ação... É, coberto com... Vamos pra... O senhor ia dizendo ali, o senhor trabalha com arreios. Com tudo, com toda tudo. Qualidade de eu trabalho, senhor, ali com couro. É, mas agora eu tenho uns bichinhos aí de manhã eu trabalho nos bichos. Aí quando é na parte da tarde, mas também só trabalho de encomenda. Pronto, o compadre Roberto perguntou ali, eu não tenho nada de peça, porque eu não faço nada novo para vender, nem pendurar assim para o cabo chegar e ver. Tudo que eu faço é de encomenda. Faz de encomenda. E remonto. Remonta. Remonto, porque é o seguinte, o camarada vai para a loja, aí compra uma cela de papelão por R$500. Aí ela chega, a primeira coisa que ela acaba é o ação e as capas começam a se desmanchar, porque é o papelão dentro. Não aguenta o risco. Quando ela recebe o suor da costela do cavalo, que moia a primeira partezinha de couro, aí que moia o papelão, aí se desmancha, fira só o mulambo. Sei. Entendeu? Aí vem pro seu... Aí o cara chega e pergunta por quanto eu digo, rapaz, dá pra fazer por 300 conto. Aí ele diz, ah, mas se a cela custou 500, não tem futuro. Aí eu digo, tem, você pega, joga ela no mato e compra outra, que é barata, 500 conto. Aí tem muitos que mandam ajeitar, tem muitos que mandam ajeitar. Então, o senhor acaba reformando mais do que... Eu acho melhor trabalhar em reforma do que fazer novo, porque para fazer novo, olha, para o senhor ter uma ideia, como eu ia falando,
O camarada entregando hoje a bola de uma cela garantida, toda no couro, sem ter nada de papelão por 1.000 conto, não dá para o camarada ganhar R$150. Aí tem a cola, só uma lata de cola, dessa cola corrente, está custando aqui R$50. Aí tem a cola, tem o tempo do cabo, tem a energia, tem o serviço de máquina. Não dá para ficar... Não compensa. Não tem compensa. Que ser, tem que fazer. Aí eu tenho outra profissão, de mexer com vaca. Sei, é mesmo, veterinário autoaprendido. Justo, né? Mesmo aqui, mesmo tem um formado aqui em Coité e tem outro em Floresta. Mas aí o povo procura muita gente pelo seguinte, porque ainda mesmo o veterinário que não vai acontecer, ele indo de graça, que ele não vai sair para não cobrar nada, mas o medicamento que ele passa, tem muita gente pobre que não pode comprar o medicamento. Entendi. Porque o veterinário, ele vai mais de vender o medicamento do que fazer o serviço. Do que fazer a... Eles nem mandam aqui, o cara chega para... Aí vem tirar um bezerro de uma vaca, chega para tirar o parto de uma vaca, eles vendem o remédio, mas para tirar o parto de uma vaca, dizer um veterinário foi. Sei. Aí o cara nessa vida assim, estou cansado de arrumar 150, 200 conto em 2 dias. Aí é melhor eu estar nessa vida esperando, aí vem no meu serviço esperando nesse momento, de que ficar para arrumar 200 conto, 150 para fazer uma cela toda nova, é né? Então, o senhor é auto veterinário, que é aquele... Faço um bocado de troço. E o senhor trabalha com couro, artesão de couro? Faço tudo. O senhor cria gado? Crio gado. Possui cavalo? Possui cavalo. Possui. E planta também? Por hora aqui não estou plantando, não. Uhum. Nasci, me criei trabalhando no oito, mas agora a terra que nós temos aqui, além de pequena, não adianta mais. Eu acabo plantando, pelo menos, só se for para comer verde. Mas o camarada viver da agricultura, o homem disser que vive da agricultura, ele está mentindo. É, viver só da agricultura não dá mais, não. Dá, não. O senhor cria caprino também? Crio, não, senhor. Não. Tem ali... Ovelha, tem ali... É, 4 cabeças de ovelha dos netos. Dos netos. Aí esses animais o senhor cria aqui mesmo, nessa propriedade? Crie. Quantos hectares dá aqui? É, mais de 1 hectare. Mas não chega a ser 1,5 hectare, não. É. Muito aqui, valorizado aqui, aqui, né? Aqui tudo que eu, todo bicho que eu crie na cabeça. Não tem aonde sobe, é dentro da terra da gente. Aqui dentro. Aqui dentro. É, não gosto de estar com bicho solto em beira de estrada por causa do modo acidente, e aqui também não permite modo movimento da universidade. O movimento que é grande aí, né? Aqui começa de, vamos supor, o despejo de aluno começa de 8 horas até às 10 da noite. Todo dia, da segunda a sexta. Quando essa universidade foi fundada, essa terra que ela está edificada, era de vocês? Era, não, senhor, era do nosso patrão. Ah, era do seu patrão? Era do nosso patrão. Sim, sim. Por causa que essa terra era do nosso patrão, ela foi o seguinte. Primeiro, aqui tinha um gestor, filho de seu Jaime Pereira, doutor Jaime. Ele foi eleito a prefeito, que o pai dele também já tinha sido prefeito. Aí, antes dele sair do poder, ele comprou essa área de terra todinha para o município. Sim, porque sim, se todo gestor fizesse o que ele fez, a coisa pelo menos andava, né? Sim, como é. Quando ele saiu, ele deixou essa terra todinha para o município. Sim. Então, se essa universidade, quando ela veio para aqui, ela estava para ser tirada para o Picuí. E era. Era. E então, tinha essa terra todinha do município. Então, se vieram cair em cima e vieram olhar essa terra, coisa e tal, aí terminou ajeitando para ela se instalar aqui no Coité. Então, se ela só foi adoada para a universidade, só foi adoada acompanhando essa estrada desse lado, que é bem pequeno. Sim. É, principalmente desse outro lado só existe um prédio que a universidade construiu. As direitas, as esquerdas, é a universidade. Sim. Aí nessa época tinha o diretor da universidade, e é professor, Hamilton, que é, você sabe quem é. Aí ele ficou ajeitando, até que conseguiu, já era na gestão do doutor Medeiros, aí até que conseguiu o doutor Medeiros passando o resto da terra para, pode-se dizer, já era do município, passando para o governo. Sim. Aí ficou esse outro lado todinho. Toda a terra quanto era do município, ficou para o governo, para a universidade. Ela é federal, né? Ela é federal. O município doou, fez uma contrapartida com o governo federal. Só que ela ficou mais do que o que era.
a terra. É, sim. Porque ela aumentou o seguinte, eu nasci aqui e me criei, estou com 66 anos de idade, e essa propriedade hoje que é da universidade, ela era de, foi do nosso patrão, e antes do nosso patrão, ela foi de vários patrões que eu conheci. Então, se está aqui onde tem essa cerca, esse alambrado, no tempo de eu criança, isso era uma cerca de aveloi lá e uma cerca de aveloi cá. Yeah. Acaba passava eu no meio. Aqui descendo nessa lavanderia, nas antigas, tinha uma porteira para a pessoa entrar. E então, do jeito que essa cerca ia, quando chegava ali mais na frente, aí ela parava aqui em busca daquela, deixando a pedreira de banda, e então se ficando a fonte da água, o canto de aparar a água, nunca quem era proprietário particular, nunca conseguiu passar a cerca jogando a água, a fonte da água para dentro da propriedade, porque ficava fora. Porque a parte do poço e do canto dos banhos, dos bichos beber e da pessoa apanhar água, era da igreja. Sim. Era a doada, era da padroeira, de Nossa Senhora das Mercês, que é a padroeira de Coité. Sim, sim. Aí depois que a universidade se instalou, que conseguiu chegar esse lá. Outro lado, aí como é que eu não sei que ela conseguiu jogar a fonte da água, ficou para dentro da universidade. Sim. Praticamente, para o que eu nasci e me criei com 66 anos, para hoje, para o que era, e muitos coitéenses conhecem, praticamente agora ficou uma área privada. Por causa que descia a estrada por ali, entrava carro-pipa para pegar água. Hoje não pode acontecer, que foi cercado. Eles não aceitam. A universidade não aceita ir no poço apanhar 1.000 litros d'água. Aqui na porta tem duas torneiras para a gente apanhar água para não ir lá. É. Mas a ordem que eu vejo dos vigilantes é só tira até um tambor de 500 litros. De 1.000 não tira. Quer dizer, veio o progresso, mas pra um lado forma, tirou a liberdade de vocês. De outro. De outros. Uma parte dos coitéenses, é né? Isso, que precisava dessa água. Dando continuidade, só tira até 500 litros. Ninguém pode entrar lá para levar um bicho para beber. No pé do poço, a parede, tem o bebedouro. No poço grande. Aí foi aterrado e foi levantada a parede para receber mais água. E o bebedouro está embaixo. O homem cavando hoje ainda acha. Porque ainda na época ele era mais baixo e tinha um cano no meio. Quando o bebedouro estava um pouco baixo, o cabo só era de estampar, completava e tampava. Tinha outro fazendeiro aqui, Acindino Medeiro, que é o dono dessa propriedade do pé da ladeira de Campo Comprido. Quando entrava a época da seca, ele trazia o gado, a cocheira que ele tratava do gado na época da seca, que dava palma. Fica onde hoje é o restaurante universitário. Cansei dele passar aqui na minha porta com 150 cabeças de gado para beber no olho d'água. Nesse dito bebedouro. Todo mundo sabe disso. Hoje ninguém dá água um pinto lá. Pô, rapaz, é uma coisa muito útil que era de era, público. Era. Agora, se ele tivesse, se é ele permanecesse servindo do jeito que servia para um lado e outro, em aberto, ninguém dava nem definição, mas praticamente porque era, porque tá, melhorou um bocado de coisa, mas a fonte da água ficou do lado de dentro. Entendi. Ficou. Foi ruim isso. Essa lavanderia, quem foi o prefeito que fez isso aí? Doutor Jaime. Foi doutor Jaime. Foi doutor Jaime, só que teve duas lavanderias na beira do poço. Aí ele puxou para aqui? Na época dos Venâncio. Só que aí uma vez deu um vento forte e arrancou as teias, caiu por riba de lavadeira de roupa. Nesse tempo já era teia de brasilita. Foi feito um ano no tempo de seu. Um ano, parece que no tempo, se eu não estou enganado, foi de Dona Neuza. Mas faz ano. Foi. E outra no tempo de seu Cláudio. Aí na gestão de doutor Jaime, ele fez essa lavanderia aqui e ainda hoje permanece bem aí. Bem feita. É, bem feita. O senhor, quando nasceu, já nasceu aqui, criou-se aqui e vivenciou isso aqui antes da universidade. Isso era uma fazenda de gado? Era, aonde hoje, olha, aonde é o restaurante, hoje universitário, era o curral com a cocheira grande de Acindino Medeiro.
Aí, depois do curral de Acindino, Acindino ficava para um lado, depois do curral de Acindino, pegava para o nosso patrão, era o final de Rondosa. Aonde hoje é a garagem de guardar os carros da universidade, tinha um gaipão e um curral grande que era das vacas de leite do nosso patrão. Aí meu pai tomava conta desse gado, dessa vacaria aqui, e o capim era utilizado, o capim aqui da vazante. Onde hoje faz a Paixão de Cristo. E era, rapaz, é uma riqueza, né, rapaz? Aqui. E só aqui que... é um setor que o senhor não acredita que ele é rico d'água. Quando o mundo está se acabando de cedo no meio do mundo, nesse cordão de serra, a água, não, o senhor não carra meio metro, a água fica minando. Água doce. É. Água mineral. E... água dá para se beber bem. Sei. Dá para se beber bem. E essa água aí é do tempo que o mundo foi feito, o mundo, viu? Seu Elias, o senhor não acredita, é porque o senhor não conhece o setor. Sim. Tem o setor das muralhas, o senhor entrando ali na ponta da Boa Vista para cá um pouquinho, antes de chegar na entrada do Melo, tem uma estrada com uma casa, o senhor indo daqui para lá fica às direitas, que é bem descampada, uma casona com um oitãozão. O senhor entrando nela, aí sobe numa estrada que vai para as muralhas. Daqui lá, dá a base de 2,5 léguas. De Pirana aqui por dentro. Aqui por dentro, isso aí. Mas eu nasci e me criei morando ali na Casa Velha, que a casa que eu morava fica entre o ginásio e o restaurante da universidade. A casa que eu me criei foi ali. Foi ali. E o caminho saía no, quase no oitão da casa que eu morava, passando na vazante dos Pauleitos, numa fazenda de Acindino Medeiro. Todo mundo vinha com 2,5 léguas, 3 aqui das muralhas, até de perto da Fortuna de Seu Cláudio. Todo mundo vinha pegar água. A partir de 2:30 da madrugada, ninguém dormia mal, por trajendo burro. Nesse tempo não existia moto, nesse tempo não existia carro para carregar água. O povo vinha buscar e nem tinha barril de borracha. De borracha. De pneu, não. Não, senhor. Era de miolo de aroeira. Chamava de ancureta, né? Desse de arrochado com aço. Cada carro vinha com um burro. O jumento com 4 barris. Era 2, 3 pessoas que se juntavam e vinham para pegar uma carga d'água aqui no olho d'água para levar para casa para cozinhar a comida. Hoje em dia tem os governos, tem o exército que bota água nas casas, tem a cisterna. Quando o cara, dono da casa, recebe água na cisterna, antes do carro sair, o cabo apanha água de mapa, essa água nem é boa. Hoje é assim. De primeiro o cabo vinha pegar aqui no olho d'água, se não quisesse e morrer. Feliz de vocês que tinha essa água aqui. Justo. Porque as tecnologias e recursos eram muito poucos. Era pouco, você era. Imagine a gente que é ali daquela região do Cariri, que é uma região de muito ruim de água. Quanto o criador, o produtor rural, o homem do campo não sofreu por aquele mundo afora. Por aquele mundo afora. Quando ainda não existiam as tecnologias. Era. Entendeu? Era. Por isso que se fala tanto das secas naquela região. Naquela região. Aqui quase vocês não parecem. Para nós que eu nasci e me criei aqui, não existe. Para nós não existe seca, não nesse existe lugar. Seca, não, nunca chegou o dedo do cabo não arrumar um molho de capim verde. Para dar um bicho. Essa região é cultural se plantar maracujá, né? Dá umas brotas aí se plantar. Mata aí, é porque assim, ali é o seguinte, é como diz a história, quando esse terreno era só de um proprietário, tinha muita gente que trabalhava dentro desse terreno, mas agora passou para o governo, o senhor não pode entrar e não pode cortar um cipó. Aí, quer dizer que não tem oportunidade. Não. Por outro lado, a universidade trouxe muito recursos financeiros para a cidade. É evolução, não é? Trouxe muita cidade. Aqui vem muita gente de fora estudar, vem de toda parte. Fazer curso, vem dar palestra, ensinar. Vem. Tem muita gente de fora agregada aqui hoje. Tem. E isso traz divisa, traz progresso também para a cidade.